Salve rapaziada, aí ó, carro 27440, Vitória Afonso Cláudio. Saindo aqui da garagem da Aviação Águia Branca hoje, dia 1º de julho. Mais um Águia aqui saindo aqui, galera. 24.750. Mais uma máquina saindo aqui para fazer Vitória Campos. Águia Branca aí, carro 26.280. Dá continuidade aqui no carro da Águia Branca aqui, ó. 27.440 ali, pegou a BR-262, saiu aqui da garagem. Tá ali do outro lado ali. E o 24 alguma coisa ali que não tá dando pra mim ver a numeração. Não deu pra mim ver, galera. Aí, ó. Vitória Campos. 26.280. O carro aí se dirigindo aí para o terminal rodoviário de Vitória para fazer seu embarque. Chegando, 1.200 saindo, galera. Aí, ó. Hoje, segunda-feira, dia 1º de julho de 2019. Um forte abraço a todos vocês. O Jonathan Soares, do canal Soares do Patrick. Valeu!